Não, mas qual a pergunta? Essa vitória pra gente, porque agora a tabela tá bem apertada. A gente deslizou aí no jogo passado, então foi bem importante pra gente essa vitória. A gente se portou bem, a gente sabia da proposta de marcação delas, por isso várias vezes a gente voltava a bola na goleira pra conseguir trabalhar mais. A gente teve bastante controle dela, buscamos os gols, fomos felizes. Poderíamos ter saído com mais gols, eu tive uma chance ali, infelizmente desperdicei. A perna já estava um pouco cansada, mas tem que ser mais precisa na finalização. Infelizmente não veio, mas acho que a vontade da equipe toda não faltou. A gente, como eu falei, fez um bom trabalho, buscou o resultado, que é o mais importante. E dentro das funções que o Ricardo me pede para fazer, eu faço, tento dar o meu melhor em cada uma delas. Tanto ali na extrema direita ou de centroavante, uma falsa 9. Mas seguindo fazendo um bom trabalho. Para a equipe no todo, porque eu trabalhando bem, a equipe trabalhando bem, todo mundo vai sair vencendo, todo mundo vai sair com os 3 pontos. A gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? Sabíamos que a equipe do Atlético Mineiro é uma equipe muito organizada, elas têm o plano de jogo delas, mas eu acredito que a gente fez uma boa partida no início. Tivemos um pouco de dificuldade, que é normal, porque elas estavam marcando um pouco mais alto, mas a gente tentou muito fazer o que a gente treinou essa semana. Saída de jogo, bola parada, a gente treinou bastante e a gente conseguiu, acredito que executar dentro do nosso plano de jogo. Feliz pela vitória, nosso principal objetivo. Esse campeonato está bem disputado, sabíamos também que o Brasileirão esse ano ia ser dessa forma. E agora é focar no próximo jogo, nos preparar bem e buscar mais uma vitória. Estou muito feliz por ter feito 3 gols, por ter ajudado a equipe, né? A gente vem trabalhando muito para isso.
vem criando e aparecendo chance a cada jogo, tendo oportunidade, e hoje pude fazer os 3 gols. Estou muito feliz, garanto que o time está aumentando, era um jogo de 6 pontos, a gente precisava dos 3 pontos. A gente não quer ficar lá no fim da tabela, né? Todos estão brigando para ficar no topo e seguimos aí. Vamos melhorar o que tem para melhorar e bora pro próximo. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no Verdão? Bastidores, resenhas, conversas, inscrevam-se na TV Palmeiras. Caraca, arrasei, velho. Acesse vempafan.com.br.